Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais uma aula aqui na página do Armarinho São José. Quem for chegando por aí já vai me dizendo onde vocês são, como vocês estão. Eu sou a professora de gemelo, e na aula de hoje eu vou ensinar para vocês essa linda regatinha aqui de crochê, uma peça bem facinha de fazer. Ela fica aqui um pouquinho mais vazada. Mas fica uma peça aí bem fresquinha Olá pra Heleninha pra Solange quem for chegando por aí já quero pedir para vocês e compartilhar a nossa live para que mais pessoas também possam vir aqui participar com a gente essa peça aqui gente eu fiz no tamanho M tá mas vocês podem fazer aí do tamanho que achar necessário aí tá bom então eu vou passar a medida que ficou para vocês aqui. Então, ela ficou medindo aqui de largura aproximadamente 41 centímetros, mais ou menos, tá? Como crochê, né? Se você der uma esticadinha, ele vai chegar até mais aqui. Mas ficou com aproximadamente 41 centímetros de largura. Aqui, até a altura ali do busto, ficou com 29. E depois com a alça. Ficou medindo 44 centímetros aproximadamente, tá? Olá, Ziene, Nazaré, sejam bem-vindas. O material que a gente vai utilizar na nossa aula de hoje é o fio charme, para fazer a peça aqui a minha, eu utilizei o natural, tá? O charme natural, na cor natural, mas eu vou ensinar pra vocês aqui com essa cor aqui do charme, tá? que é a cor porcelana 7684. É um pouquinho mais escurinha, né, para dar para ver melhor os pontos. E vou utilizar também aqui uma agulha de número 275. E eu gastei aproximadamente, gente, para fazer essa peça apenas 125 gramas do fio Charme. Então gasta bem pouquinho o fio, né? O fio Charme ele vem com 150 gramas então foi quase um novelinho né então vamos lá começar a nossa aula para fazer essa peça a gente gente esse ponto fantasia que eu vou utilizar a gente precisa trabalhar correntinhas múltiplos de 10 mais 5 tá bom então você vai fazendo lá de 10 em 10 correntinhas até atingir aí, aproximadamente o tamanho que você precisa para sua peça. E aí você acrescenta mais cinco correntes no final, ok? A nossa peça ela é feita em duas partes, frente e costas separadas. Depois a gente costura aqui nas laterais, tá bom? A gente tem também daí a costura aqui da alça aqui em cima. Muito fácil gente fazer. Quem quiser a gente pode fazer uma saidinha de praia, né? Um vestidinho trabalhar mais carreiras aí, né? Que é um ponto bem vazadinho. Então você pode fazer um vestidinho saída de praia aí também, né? Ou faz essa peça aqui de cima, mais como um top, né? Mais curtinho. E depois faz uma sainha utilizando os mesmos pontos aqui para parte de baixo, que vai ficar bem bonito também. Tá bom? Olá para todos que estão chegando por aí. Moema, Zilda. Gente, os materiais que a gente vai utilizar aqui na nossa aula de hoje vocês encontram lá no site do Armarinho São José. Então vamos começar a nossa aula. Eu vou estar tá começando aqui, como sempre, né, gente? Uma peça menor com vocês. Mas se caso você queira aí fazer sua peça do tamanho da minha, eu iniciei com 85 correntes, tá? Para fazer uma das partes da minha peça, ok? Então 80 para o múltiplo de 10 e mais cinco. Então, dá 85. Então vai ser 85 correntes para a parte da frente e 85 correntes no total para a parte de trás. Então vamos lá começar. Então vou começar aqui com menos correntinhas. Vou fazer 35 correntinhas. Eu fiz aqui 35 correntinhas. Vocês façam 85, tá? Então, feito lá as correntinhas múltiplos de 10 mais 5, você vai vir aqui a partir da segunda correntinha e vai fazer um ponto baixo. Trabalha três correntinhas. Vamos pular aqui duas correntinhas de base. Na terceira, a gente faz outro ponto baixo. Agora, vamos trabalhar oito correntes. Oito correntes, vamos pular seis. Na sétima corrente, vamos fazer um ponto baixo. Agora, eu faço uma, duas, três. Vamos pular duas correntinhas na próxima, um ponto baixo. Agora eu repito oito: uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Na sétima faço um ponto baixo, então pulo seis correntinhas de base. Então vai ficando assim. Ó. Agora eu faço três. Três correntes, vou pular dois. Olá, Vilanir! seja bem-vinda. Terezinha, Janilde, Débora, sejam bem-vindas. Então, a gente segue sempre fazendo uma argolinha de oito correntes e pulando seis, e uma argolinha de três correntes pulando dois. Então, agora eu trabalho oito novamente. Quatro, cinco, seis, sete, oito. Vou pular seis correntes na sétima. Eu faço um ponto baixo. Trabalho três, uma, duas, três. Vou pular aqui duas correntinhas. Ah, eu prendi errado aqui, eu pulei só cinco. Então, pula seis na base. Vamos trabalhar uma, duas, três correntes. Pula duas, e na última vai fazer um ponto baixo. Então, a gente fica assim com essas argolinhas, né? Uma de três correntes e outra de oito correntinhas. Agora vamos fazer uma correntinha, vira o trabalho e faz um ponto baixo no primeiro ponto, mais três correntes uma, duas, três. Laço o fio duas vezes e aqui dentro dessa argolinha vamos trabalhar um ponto alto duplo laço o fio duas vezes entra dentro da argolinha puxa a laçada laça tira duas laça tira duas e laça tira duas então eu fiquei com três pontos aqui no início então um ponto baixo três correntes vai equivaler um ponto alto duplo e mais dois dentro da argola agora eu faço três correntinhas laço o fio duas vezes vou vir aqui agora dentro dessa argola de oito vou fazer aqui também três pontos altos duplos. Então, ponto alto duplo você sempre laça o fio duas vezes, entra no espaço, puxa e vai laçando e tirando de duas em duas laçadas. Laça o fio duas vezes, entra no mesmo espaço, puxa, laça tira duas, laça tira duas e laça tira duas. Aqui às vezes ele tende a ficar mais para cá, né? Esse, esse bloquinho. Então, você tenta deixar ele centralizado aqui, tá? Bem no meio. Agora a gente faz três correntinhas. Laço o fio duas vezes, vem nessa argolinha de três correntes e vamos fazer também aqui três pontos altos duplos. Agora faço três correntinhas. Laço o fio duas vezes, vou vir aqui na argolinha, trabalho três pontos altos duplos. Então aqui, essa carreira a gente vai trabalhar três pontos altos duplos em cada argola que a gente tem de base. Então vai ficando assim. Separados, né, por três correntinhas. Aqui no meu caso, eu só tô fazendo uma amostra do ponto, mas vocês vão fazer a mesma repetição aí na peça de vocês, só com mais pontos para trabalhar. Então, aqui dentro dessa argola eu repito os três pontos altos duplos. Olá, Elisete. De mosqueiro, pará, Nira. Débora, eu tô fazendo aqui uma regatinha, tá? Essa regatinha aqui, ó. Vocês podem fazer também mais comprido e fazer um vestidinho saída de praia, tá? Pode utilizar esses pontos também para fazer uma sainha-saída de praia, fica bem bacana. Então, feito o bloquinho de três pontos, vamos fazer três correntinhas e repetir o bloco de três pontos altos duplos no próximo espaço. Três correntes. Laço o fio duas vezes, vai vir aqui dentro da última argolinha. E vamos trabalhar aqui também três pontos altos duplos: só que dois vai ser dentro da argolinha e o último em cima do ponto baixo. Agora faça uma correntinha. Essa cor que eu tô utilizando aqui é a cor porcelana, tá? 768,4. Isso, 7,68,4. E essa cor que eu utilizei na minha regatinha é a cor natural, tá? Do charme. Agora, vamos, então, para nossa terceira carreira. Vamos fazer um ponto baixo no primeiro ponto, uma, duas, três correntes. Pulamos um ponto de base no próximo um ponto baixo. Agora fazemos oito correntes: uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito correntes. Vai pular esse bloquinho. Vamos prender aqui no próximo, no primeiro ponto. Vamos fazer um ponto baixo: três correntinhas. Um ponto baixo aqui no último ponto do bloco. Então a gente pula um e prende lá no último. Agora fiz a argolinha de três, vou fazer a de oito. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Vou pular um bloco, então venho aqui no próximo, no primeiro ponto. Faço um ponto baixo, três correntinhas, pulo um ponto, um ponto baixo no próximo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Sete, oito correntes. Venho aqui no meu último bloquinho, vou fazer um ponto baixo aqui no primeiro ponto alto duplo do bloco, uma corrente, é, desculpe, três correntinhas. Vou pular um ponto de base e venho aqui na correntinha, né? Que esse ponto é de corrente. Então, venho aqui já na primeira correntinha. Faço aqui também um ponto baixo. Agora, faço uma correntinha, viro. Então, a terceira carreira é a carreira de argolinhas que a gente faz novamente, tá? Então, vamos fazer agora a quarta. Faço um ponto baixo no primeiro ponto, uma, duas, três correntes. Que vai equivaler o primeiro ponto alto duplo. Laço o fio duas vezes, vem dentro da argola. E faz outro ponto alto duplo. E mais um ponto alto duplo no mesmo espaço. Então a gente fica com três aqui novamente de início. Faz três correntinhas, vem dentro da argola de oito correntes, né? Laço o fio duas vezes, vem aqui na argola de oito e vai trabalhar aqui também três pontos altos duplos. três correntes, laço o fio duas vezes. Agora eu venho aqui na valinha de três correntes e vou trabalhar aqui três pontos altos duplos também. Trabalho três correntes, laço o fio duas vezes e trabalho Três pontos altos duplos no próximo espaço. Obrigada para quem está mandando curtida aí, coraçãozinho. Muito obrigada, gente. Obrigada para quem está compartilhando também aí a nossa live. Então, eu sigo nessa repetição, ó, em cada argolinha de corrente, eu coloco três pontos altos duplos. Olá, Angelina querida, seja bem-vinda. Olá, Andréia, Nilda, Cássia. Sim, Cássia, se tudo correr bem, vai ficar salvo, tá? Compartilha aí na tua página que depois você encontra com mais facilidade essa aula, tá bom? Três correntinhas e finalizamos aqui, então, na última argolinha com também três pontos altos duplos. Dois pontos altos duplos dentro da argola. E o último a gente faz em cima do ponto baixo. Então, ela vai ficando assim. Faço uma correntinha. Um ponto baixo aqui no primeiro ponto três correntinhas e vai prender aqui o terceiro ponto alto duplo. Então vai pular um, vai prender no terceiro. Agora faz oito correntinhas. Vai pular então um bloco, vai repetir aqui um ponto baixo. Três correntinhas, pula um ponto, um ponto baixo, aqui no último ponto do bloco. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito correntes, pulo aqui um bloco, venho no próximo, faço aqui um ponto baixo, três correntes, pulo um ponto baixo no próximo ponto. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Pulo um bloco, venho no último aqui, faço um ponto baixo no primeiro ponto alto do bloco. Três correntes e finalizo aqui no meu primeiro ponto alto, é, desculpe, no último ponto alto, né? Da, aqui do final da carreira. Faço uma correntinha, um ponto baixo no primeiro ponto, três correntes, e trabalho os blocos agora, novamente, de pontos altos duplos dentro da argola. Então, o nosso ponto, fantasia da peça, ele é trabalhado. Sempre duas carreiras, então uma carreira que a gente faz as argolinhas, né? De oito e três correntes, as de três sempre vai ficar em cima do bloco de um dos blocos, e a de oito que vai ficar aqui pulando um bloco, tá? Então você sempre vai repetir a carreira de argola e essa carreira que a gente vem colocando os três pontos altos separados por três correntinhas dentro de cada argola. Toda a peça é feita assim nesse ponto, tá? Então, aí, você vai trabalhar essas carreiras até você atingir o tamanho desejado da tua peça, né? Então, aqui na minha eu trabalhei uma, uma, duas, três, quatro. conta assim? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24 carreiras eu fiz, tá? Eu finalizei aqui com essa carreira dos pontos altos duplos. Então aqui é o comprimento da sua regatinha, você vai fazendo as carreiras até o comprimento desejado, tá? Essa parte aqui é a parte que vai ficar para cima do busto, né? Que aqui a gente já tenha daí a cava né, e a alça. Então, você vai vem fazendo aí o comprimento que você desejar, tá bom? é mais curtinho, trabalhe mais menos carreiras, mais compridinha, trabalhe mais carreiras. Olá, Nádia, Wanda. Não, Silvio, eu fiz essa peça em duas partes, tá bom? Olá, Maria. Então agora eu vou explicar para vocês como que eu fiz aqui a divisão para as alças, tá? Então eu tenho uma peça maiorzinha aqui pra, que eu fiz para poder mostrar para vocês como que vai ser feito as alças. Então o que a gente tem que fazer é isso aqui, ó. Tá? Aqui tá em miniatura, tá bom? Mas o esquema da peça é esse aqui, tá? Então, aqui na nossa peça, lá vai preciso deixar aqui 20 centímetros de abertura para o decote, tá bom? Então, aqui já fiz uma alcinha aqui do outro lado, né? A gente vai fazer duas partezinhas iguais, né? Frente e costas são iguais. Então, aqui, já fiz uma das alças, vou explicar pra vocês como fazer a outra. Então, aqui vocês vão dividir, né? Vocês vão medir lá a peça de vocês após pronto. Vão achar o meio lá da peça. Deixando 20 centímetros, tá? De abertura aqui. Se você quer menor, pode deixar menor também, tá bom? Eu deixei com 20 centímetros. Acho que ficou um tamanho legal. Mais que 20, para um tamanho M, acho que já vai ficar muito. É... Muito aberto, sabe? A alça fica muito caindo lá para ombro. Então, acho que até uns 20 centímetros fica legal. E aqui, gente, deixa eu ver se eu deixei a mesma quantidade. Isso de aqui ó, sobrou 5 centímetros aqui de abertura de cava, tá? Então, 5 centímetros para abertura de cava. Aí eu preciso aqui de três bloquinhos para eu fazer a alça. Aí eu deixo 20 centímetros aqui de abertura de decote e vou utilizar mais três bloquinhos para fazer a próxima alça, tá? Aqui no meu caso é menorzinho, deixa eu mostrar aqui na peça para vocês. Então, aqui no meu caso, ó. Então, aqui tem a costura lateral, né? Então, ficou dois bloquinhos aqui, né? Que deu 5 centímetros. Aí eu utilizei três bloquinhos para fazer a alça e sobrou aqui um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete bloquinhos que deu os 20 centímetros aqui de abertura. Utilizei aqui mais três bloquinhos para fazer a alça e sobrou dois bloquinhos também aqui de abertura de cava dessa parte da frente ou de trás, que são iguais as duas partes, e aqui daí a gente tem a costura também lateral. Então, daí para fazer a alça. Vai começar pelo lado avesso da peça, né? Vou cortar meu fiozinho aqui. Vai fazer a laçadinha inicial. Caso você queira deixar menor aqui a abertura de decote, é você não vai conseguir, talvez, deixar centralizado aqui os bloquinhos, né? Igual tá aqui. Às vezes, você vai ter que utilizar. Né? Fazer aqui a alcinha de três correntes, e depois aqui é de oito, depois aqui é de três. Então, não vai ficar igual aqui, seguindo a linha dos bloquinhos, né? Mas, se caso precisar fazer assim também, pode fazer, que vai dar certo, né? Porque, às vezes, dependendo do tamanho da peça que você vai fazer aí, né? É como é de 10 em 10, aqui, né? A gente precisa de três bloquinhos para cada alça. Então talvez você precise alterar a posição dos bloquinhos, né? Quem quiser também, né, que uma alça mais fininha, pode trabalhar a alça de pontos altos também, que vai dar certo, tá? Aqui eu quis manter o mesmo desenho de ponto para alça também, mas se você quiser achar mais fácil fazer aí com pontos altos, pode fazer também. Então aqui se eu deixei dois bloquinhos aqui de distância para cava. Vou deixar dois bloquinhos aqui também. Deixo dois bloquinhos, conto três. Um, dois, três. Então eu inicio aqui no quinto bloquinho, né? Um, dois, três, quatro, cinco. Nesse ponto aqui. Vou fazer aqui um ponto baixo. Uma, duas, três correntes. Pulo um ponto, um ponto baixo no próximo uma duas três quatro cinco seis sete oito correntes então vou pular esse bloquinho vem no próximo o ponto é o mesmo tá gente que a gente já utilizou no corpo da blusa faço um ponto baixo ali três correntes pulo um ponto baixo no próximo uma correntinha e vou retornar então os fiozinhos aqui gente é que eu já deixei para costura Aí eu faço aqui um ponto baixo, gente. Aqui, quando vocês terminarem essa parte do corpo da peça, você já deixa aqui, eu tô esquecendo de falar, né? Você já deixa aqui, ó, um fio pra costurar a lateral da peça de vocês, tá bom? Eu costumo deixar assim, ó, dobro mais ou menos, ó, descendo e voltando, mais ou menos assim. Essa quantidade dá pra costurar, né? Esse tamanho que tá a minha peça, tá bom? Então, aqui eu faço um ponto baixo uma duas três correntinhas aqui dentro do espaço de corrente eu vou fazer dois pontos altos duplos uma duas três correntinhas dentro do espaço faço mais três pontos altos duplos Aí você pode centralizar ele, caso ele ficar muito pro lado. Duas, três correntes, laço o fio duas vezes e vem aqui na minha última argolinha. Uma, duas, três. Tiro em três vezes, né? O um ponto alto duplo. Aqui também faço dois pontos altos duplos dentro da argola e o último eu faço aqui, ó, no ponto baixo. Então essa parte que eu estou explicando já é a parte da alça, tá? Então a alça é feita com três bloquinhos. Agora, eu faço uma correntinha, viro o trabalho. Faço um ponto baixo aqui no primeiro ponto, três correntinhas, pulo um ponto baixo no próximo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Vou pular aqui um bloquinho, venho aqui no último, faço um ponto baixo, três correntinhas, um ponto baixo no último. Uma correntinha vira o trabalho. E tá aqui, os fio aqui. Um ponto baixo no primeiro ponto, três correntes. Laço o fio duas vezes aqui dentro desse espaço. Faço mais dois pontos altos duplos. Três correntes, laço o fio duas vezes, venho no espaço de argola, faço três pontos altos duplos. Três correntes, laço o fio duas vezes aqui dentro da última argolinha, eu faço dois pontos altos duplos dentro da argolinha. E o último eu faço em cima do ponto baixo. Então, eu fiz aqui uma, duas repetições. Aqui na outra, eu fiz com três. Então, eu vou fazer mais uma repetição dessas duas carreiras para ficar igual as duas alças, né? Aí eu viro o trabalho, faço um ponto baixo. Então, no primeiro três correntinhas, pulo um ponto baixo no próximo. Gente, esse ponto é super fácil de fazer, super gostoso também. E rende também o trabalho. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Pulo um bloco, então, venho no último. Pulo um, no último ponto eu faço ponto baixo. Uma correntinha. Obrigada, Maria, Mirtes. Obrigada, Márcia. Olá, Rosimeire. Sejam bem-vindas. Então, uma correntinha, um ponto baixo no primeiro ponto, três correntes, dois pontos altos duplos dentro da argola, três correntes, laço o fio duas vezes dentro da próxima argola, também faz três pontos altos duplos, três correntes. E dois pontos altos duplos dentro da última argolinha. E um ponto alto duplo aqui no ponto baixo. Uma correntinha e vai cortar o fio. Então, desse lado aqui da minha peça, eu não deixo fio, tá? Então, eu só deixo nos cantos. Aqui, como eu finalizei esse canto aqui da alça. Então, eu deixo um fiozinho aqui no cantinho para costurar a alça, tá? Aí, aqui pro lado de dentro eu não deixo. Daí, na outra peça que eu vou fazer exatamente igual a essa, eu deixo o fiozinho para costura, ok? Então, aqui ó, a minha alça eu fiz menor, né? Eu deixei na minha peça 18 centímetros de altura de cava, tá bom? Então, eu fui fazendo as carreirinhas até atingir 18 centímetros. Aqui na minha peça deu 2 4 6 8 10 12 14. 14 carreiras para a parte da frente da peça, tá bom? Daí na parte de trás também trabalhei 14. Essa peça então ela é feita de duas, dos dois lados exatamente iguais. Então tudo que você fez de um lado, você vai fazer também no outro, tá? Então, aqui, vamos supor que a minha parte é das costas da peça e aqui a parte da frente, ó, igualzinho a parte de trás. Então, aqui, ó, ficou uma pontinha saindo para fora e aqui a parte de cima também ficou com a pontinha saindo para fora para eu costurar. Então, aqui nas duas partes também da parte do corpo, você vai deixar um fiozinho para costurar também as laterais. Então, agora, a gente vai fazer a parte da costura. Então, aqui, vamos utilizar aqui uma agulha de tapeceiro. Meu fiozinho tá saindo pro lado de fora, né? Então, vou pegar aqui meu primeiro pontinho, ó, vou pegar duas alcinhas aqui do primeiro ponto, que é de corrente. Passo e volto lá no meu primeiro ponto para alinhar aqui, ó. Aí, eu entro por baixo aqui no, no próximo, e por baixo, no próximo, lá do outro lado, por baixo desse lado, por baixo, lá do outro lado. Aí, puxa, agora, eu venho trabalhando nas correntinhas. Vou pegar aqui duas alcinhas da correntinha desse lado, duas alcinhas da correntinha lá do outro lado. Pego duas alcinhas da corrente desse lado e duas alcinhas da corrente lá do outro lado. Então aqui se eu pego corrente de um lado eu vou lá do outro pego a corrente também. Se é ponto pego igual dos dois lados, tá? Aí você já vem puxando, não puxar demais nem de menos, tá gente? Se puxou demais, volta assim, dá uma esticadinha. Agora, então, vem aqui pros pontos, fazendo o mesmo trabalho aqui de costura. Lembrando, gente, que isso aqui é só uma amostra, tá bom? Agora eu cheguei nas correntinhas, repito o mesmo processo. Às vezes eu aperto demais a correntinha, aí fica ruim de pegar. E aqui eu finalizo a costura nesses três pontos. Então, passei lá no meu último ponto de corrente. Vou puxar. Aí, eu volto aqui no meu último ponto novamente. Pra ficar bem alinhadinho aqui as duas partes. Puxo, e aqui dentro daí você arremata essa pontinha. Eu faço um nozinho. Vai puxar, gente. Eu acabei pegando dentro do fio, então travou ele. Mas vocês puxam assim, ó. Que vai fechar e pode esconder mais a pontinha, tá bom? Vou cortar aqui já, começou uma mostrinha. Então, a costurinha da alça vai ficar assim. Ó. Vai fazer a mesma coisa, então, aqui, costurando a outra alça. Aí, pra costurar, pra costurar a lateral, a gente vai fazer assim, ó. Seguimos, né? A mesma coisa. Só que agora a gente tem as carreiras, né? Não tem a cabecinha dos pontos. Vou utilizar aqui o fio que eu deixei. Então, vou começar costurando de cima aqui para baixo. Então, aqui eu vou pegar lá meu primeiro pontinho de corrente. a cabecinha dele vou vir aqui desse lado vou pegar aqui meu primeiro ponto desse lado aí eu venho aqui pego dentro da correntinha desse ponto né que é de corrente venho aqui pego dentro do ponto alto duplo também aí eu venho aqui no ponto baixo desse lado que aqui desse lado tem um ponto baixo as três correntes né então, ó, vem fazendo assim, ó, mantendo cada carreira ligada na outra carreira do outro lado. Então, aqui eu já terminei a parte do ponto alto duplo. Aqui é onde eu tenho o ponto baixo. Então, eu entro com a agulha no ponto baixo desse lado, ponto baixo desse outro lado e já venho puxando. Puxou demais, dá uma esticadinha. Agora eu venho lá no corpo do ponto do outro lado e no corpo do ponto desse outro lado. Então no ponto alto duplo aqui eu pego duas vezes, entro duas vezes com a agulha nele. Já vem puxando agora eu pego aqui o ponto baixo e ponto baixo trabalho aqui duas vezes duas vezes no ponto alto duplo né peguei uma vez lá do outro lado uma vez desse lado uma vez lá do outro lado uma vez aqui desse outro lado agora eu venho no ponto baixo prendo ponto baixo com ponto baixo Sempre vai puxando, tá? Se você costurar demais depois para puxar fica um pouco mais difícil. Agora aqui então, pega o corpo do ponto lá do outro lado. Corpo do ponto desse lado. Opa, escapou o fio. Lá, Isabel, Marina, Cleusa. Então, eu pego o corpo do ponto desse lado, corpo do ponto lá do outro lado, corpo do ponto novamente desse lado. Aí, aqui eu tenho ponto baixo, desse lado, eita, escapou de novo. Pega o ponto baixo, então, desse lado, ponto baixo aqui do outro lado. E aqui, essa pontinha que ficaram, ó, uma de cada lado, depois de ter pegado o ponto baixo de cada lado, é só você fazer um nozinho, um aqui na outra, ó, finalizando aqui o acabamento. Aí, quando a gente vai trabalhar uma carreira de ponto baixo de acabamento aqui, aí você já vem escondendo essas pontinhas, tá? Então, daí você vai fazer a mesma coisa aqui do outro lado, né? Vai costurar as alças, lá, igual a já desse lado, e também a outra lateral aqui, exatamente igual, tá bom? Aí, os acabamentos, aqui na parte de baixo da peça, você vai fazer um ponto baixo para cada corrente. Aonde tem ponto baixo, você faz também um ponto baixo. Um ponto baixo para cada corrente, aonde tem ponto baixo, você também faz ponto baixo. Então aqui, ó, eu só fiz um acabamento bem simples mesmo, só de ponto baixo. Quem quiser, pode trabalhar picô, pode fazer um outro acabamento aí da sua preferência, tá bom? E aqui daí em cima na parte das alças, Eu fiz dessa maneira aqui, ó. Fiz ponto baixo também, né? Mas pra gente manter a altura das alças retinha, eu vou explicar pra vocês como que eu fiz. Então, vai fazer a laçadinha inicial. Olá, Mariliana! Seja bem-vinda! A Cleusa disse que gostou muito da blusa, Maria a Maria Eliana também disse que gostou. Maria, boa noite. Sejam bem-vindas, menina, meninas. A gente vai falando demais, chega uma hora que vai travando a língua. Então, aqui, gente, ó, essa parte, então, aqui é da cava, né? Então, vamos começar aqui baixo. Então, aqui é até onde a gente tem a costura, que também a gente vai fazer aqui. Prender o fio aqui com ponto baixo. Eu gosto de trazer o fiozinho aqui, ó, para vir ó, arrematando. Aqui, a gente faz um ponto baixo também para cada ponto, né? Então, é três correntes, faz três pontos baixos. É três pontos altos duplos, vai fazer três pontos baixos. E mais três correntes na parte da corrente. Aqui eu tenho o ponto baixo, que é da carreira de argolinha, faço um ponto baixo e aonde eu tenho ponto alto duplo, eu vou trabalhar três pontos baixos nele. Aqui onde tem um ponto baixo eu faço um ponto baixo, que é a carreira de argolinha e aqui é a carreira de ponto alto duplo, eu faço três pontos baixos. Então aqui como eu ponto, essa quantidade de pontos, Ficou legal, tá? Se você achar que com três é muito, faça com menos. Ou se achar que tá muito pouco, tá repuxando, coloque mais, tá? Você pode também alternar, né? Se tiver repuxando em uma carreira aqui de ponto alto duplo, você coloca três. Um ponto baixo em cima do ponto baixo, e na próxima você coloca quatro, tá? De sempre um ponto baixo em cima de ponto baixo. Então você vai alternando, Numa você coloca três, na quatro. Na outra você coloca três, na outra você coloca quatro tá e você vai vendo aí que vai ficar melhor aí pro seu ponto então ó contorna todinha essa parte né com ponto baixo chegando ao final da carreira vai fechar a carreira com ponto baixíssimo no primeiro ponto vai arrematar e aqui na parte de dentro também do decote mesmo acabamento vai fazer três pontos baixos no ponto alto duplo um ponto baixo aqui no ponto baixo três pontos baixos ponto alto duplo igual fez aqui tá na no outro lado e aqui também um Ponto para cada ponto de base, contornando todinha ao redor aqui das alças e do decote, tá bom? Frente e costa lá. Deixa eu mostrar a peça para vocês aqui. Então, ó, todinha a peça, né? Contornada com ponto baixo. Quem quiser também fazer picô aqui pelo decote, também pode, né? Então, assim vai ficar prontinha, tá, gente? A peça. Vocês têm alguma dúvida ainda hein? em relação à nossa peça de hoje? Olá, Rosa. Olá, Luciane. Sejam bem-vindas. Rita, de Vila Velha, Rio Grande. Epa, Espírito Santo. Maria. Oi, banda! Eu utilizei 125 gramas aproximadamente, tá bom? Menos de um novelo. Bom, gente, acho que vocês não ficaram dúvida em relação à nossa aula de hoje, né? Então, lembrando que os materiais utilizados na aula de hoje, vocês encontram lá no site Farmarinho São José. Essa agulha aqui, 2,75, ela é da Clover, tá? Maravilhosa essa agulha, gente. Eu amo de paixão. E Isso, Wanda, super econômica. Bom, gente. Então quero agradecer e a, agradecer a participação de todos vocês em mais uma aula, tá bom? Fiquei muito feliz aí com, com a presença de vocês aqui junto comigo, acompanhando a aula, deixando seu comentário, compartilhando a nossa aula, curtindo, né? Muito obrigada então a todos vocês. Que vocês tenham aí uma excelente noite e todos com Deus. E até a nossa próxima aula, então. Tchau, tchau.